Relaxe rapidamente com esta meditação guiada, principalmente para quem teve um dia longo e agitado. Vamos praticar a autoaceitação para liberar rigidez, perfeccionismo, resistência, enquanto você relaxa. Quando você espera que a sua realidade seja algo diferente do que você realmente é, você adiciona sofrimento desnecessário à sua experiência. Quando você pode suspender sua resistência, sua rigidez e aceita o que é, você pode experimentar a paz. O que você está pensando logo antes de adormecer vai definir o tom da qualidade do seu sono e também como será o dia seguinte. Você tem a opção de mudar a maneira como você vê as coisas. Vamos nos encaixar nessa prática de meditação e relaxamento. Convido você a se colocar de uma maneira e se sentir bem confortável. Crie um ambiente seguro e tranquilo para você mesmo. Tenha certeza de que você está pronta para relaxar ou dormir, se você quiser. É importante que você tenha a sensação de segurança para relaxar completamente. Verifique se seu quarto está escuro e, se possível, desligue todas as telas e eletrônicos. Se você estiver ouvindo isso em um dispositivo eletrônico, talvez vire a luz da tela para longe de você. E crie um ambiente mais confortável possível. Deite-se debaixo das cobertas, estique as pernas e respire fundo 3 vezes. Inspira e expira. Mais uma vez, inspira e expira. E uma última vez, inspira e expira. Se sua mente estiver vagando, não tem problema, isso é normal. Você vai diminuindo gradualmente, simplesmente, enquanto você vai ficando consciente dos seus pensamentos. E assim como eles, com a intenção da autoaceitação, com curiosidade e permissão, e não com a necessidade de mudar a ideia. A mente não para de pensar completamente. Portanto, você pode optar por perceber, aceitar e permitir que esses pensamentos passem. E conforme você reconhece e permite que seus pensamentos passem, você pode começar a deslizar profundamente para relaxar. Aqui, nessa meditação. Agora, encontre sua respiração. Note bem. Observe bem. Com curiosidade, tudo o que você conseguir notar sobre sua respiração naturalmente. Sem a necessidade de que seja algo que ainda não é. Você respira sem a necessidade de alterá-la de qualquer outra forma. Nossa respiração está sempre conosco lá no fundo, uma ação automática que nos permite inspirar e expirar em um estado calmo e profundamente relaxado. Fique agora consciente da sua experiência física interna, exatamente como é. Observe como você está chegando nesse momento, não precisando ser outra coisa, não precisando estar em outro lugar, estando exatamente onde você está. Você está exatamente onde está a sua jornada com a aceitação. Você pode simplesmente se dar essa permissão.
A paz está disponível quando paramos de resistir em qualquer dado momento. Vá soltando a rigidez. Vá soltando o perfeccionismo. E simplesmente vá se aceitando neste exato momento. Observe suas sensações corporais, simplesmente assim como elas são, sem mudar nada. Perceba se há qualquer dor no corpo, com aceitação. Observe as áreas que estão bem, com aceitação também. E agora as áreas neutras, com aceitação. Se instale em seu corpo. Esteja aí com você. E aceite, dê permissão para estar em seu corpo agora, exatamente como você está. Não precisa mudar nada. Aproveite esse tempo para estar com você mesmo. Aproxime-se de si mesmo, aceitando tudo o que você é. Não há necessidade de nenhuma mudança durante a meditação. Não há necessidade de aperfeiçoar, de melhorar. Seja como você é. Aceitar nos permite experimentar completamente o que está acontecendo no momento presente, para sentir a vida plenamente. Saiba que, sem sofrimento, não podemos conhecer a alegria. Sem as trevas, não podemos conhecer a luz. Sem os erros, não podemos acertar. Sem os desajustes, não podemos chegar nas nossas metas. Com a aceitação, podemos diminuir qualquer luta e talvez sofrimento desnecessário adicional. A paz está disponível quando você parar de resistir. A humildade está disponível quando você deixar a perfeição de lado. A doçura vai aparecer quando você abrir mão da rigidez. Torne-se consciente de todo o seu corpo em seu ambiente. Observe onde o seu corpo entra em contato, aí onde você está. E se sinta como uma âncora. Observe o peso do seu corpo, fazendo uma forte conexão de ancoragem com o lugar que você está. E simplesmente deixe-se sentir a gravidade pesando. Sinta o tecido das suas roupas em sua pele. Simplesmente esteja ciente da sua experiência neste momento, nada mais. Agora vamos usar a sua atenção com aceitação para dar as boas-vindas a uma sensação de tranquilidade, de paz, de quietude que se move por todo o seu corpo. Enquanto você observa seu corpo suavizar e relaxar naturalmente, convide o sentimento de paz. Ao começar a sintonizar com o mundo inteiro ao seu redor, respire naturalmente. Deixe a sua respiração ir limpando qualquer desajuste emocional ou mental, simplesmente pelo fato de você se aceitar como você é.
relaxe em você mesmo. Fique assim por alguns segundos. Quando você quiser, gentilmente vá acordando os músculos do seu corpo. Comece mexendo os dedos, esticando as pernas, os braços, o corpo. E quando quiser, abra os olhos.